Gente, vou dar minha contribuição para essa estátua aqui. Só vou colocar o dinheiro aqui, porque eu vou colocar o dinheiro aqui da estátua, mas como a estátua não mexe, eu vou embora. Aí está. Amigo, você levou o leite das crianças todinho, olha. Levou o leite dos bastidores. Você não esperava essa? Não, essa não, essa não esperava. A estátua mexeu. Mexeu, mexeu. Não, já botei. Vem cá. Vem cá. Você viu? O que você achou, hein? Nem eu sabia que eu ia fazer isso. Como é que ele ficou? Coitado, ele ficou com cara de coitado ali. Você viu? Vi. Ele desceu de lá, queria descer? Quase. Você viu o tio Adão fazendo bagunça ali? Vi. Um abraço pra você. Tchau. Você viu também? Vi. Um abraço. Tchau.